Ganhou um chapéu estiloso. Contra alguém que queira um chapéu estiloso. Deixa eu recordar aqui da parada. Ah, tem um bagulho aqui. Mas que não tem nada ali nesse velho. Onde eu estou? Eu não lembro. Eu tô aqui. Tenho que explorar pra cá. Nossa, aqui. Pergunta que não quer calar, eu vim pra cá. A gente fica 4 dias sem jogar, começa a esquecer um pouco da mecânica do jogo, fica uma coisa.
que eu vim aqui? Ou não vim? Eu não sei. Ah, vamos lá ver. Entrou aqui. Tá bom, vambora. Deixa eu lembrar, Bom, basicamente... O cara do chapéu legal tá aqui. Acho que não vale nem a pena pra mim. Onde eu tô? Rapaz, que eu não sei onde é que eu tô. Ah, tá. Acho que nem vale a pena pra mim isso aqui. Eu tenho que. Melhor usar aqui e voltar, né? Tô tomando tanto dano. Localiza-se... Ah, agora eu tenho que meio que ir pra lá, né, pô? É sério que eu fiz M de novo? É sério. Piada, mano. É só pular pra lá, bicho. Por onde? Não sei, mas é. Cai não. Oxê.
Beleza. Vamos pensar como é que a gente sobe ali. Beleza, como é que eu passo dessa porra? Tem que pensar. Thank you.
Que é isso? De vida, explosão de luz em 3? Esse não, mas vamos aqui. Seguindo pra cá. Deveras lascado com essa problemática aqui.
Eita, chefes. Mais um espírito, tem quatro espíritos, acho que já dá pra chegar lá no... naquele lado alto que eu levei um sufoco. Ixi, lascou. E agora? Fuga, enfrentamento.
controlo, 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 não controlo. Vai demorar um pouco, hein? Então vou pegar a manha desse. Coisa, né? Uma fuga gelada. Fugiu, não, fugiu da avalanche, caindo na avalanche, enfim. Ó, peguei 4 espíritos ali da parada ali, e aí? Aí, ó. Deixa eu ver uma parada aqui, eu tô com um chapéu de qualquer coisa. Transmissão boneca chapéu. Transmissão semente da pão doce. É. Depois eu volto.
Tá. Troca a ideia aqui. Tá, vai derreter a cachaça toda aí. Navegou. Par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 apa. Tira Marte. Oxi. O bicho já nasceu zoado, mano. Essa foi boa. Ué, ué, ué. Olha os mock aí. Todo mundo rejeitou. Acabou a interação. Deixa eu me localizar aqui. Quanto de grana? 1400 e pouco. Mapa. Vamos subir aqui, né?
Agora eu tenho que ir lá de novo. Kutin, Mir, Aotwe, Rizauji, Kauko Kutin. Quem é o que é o carro? O que é o. Oh, here. Yeah, well. What pan? No. Harry Potter.
What pen? No? Harry Potter! Cuidado para não se machucar. Thank you.
Chapeau, non? Tem outro aqui dentro. Não sabe quem é. Rapaz, o moque do chapéu. Quem diz que eu lembro? O eco da caverna? É possível que eu vou rodar esse povo todo aqui e não vai achar esse. Onde que está o miserável do chapéu? O que é um chapéu? É esse daqui, caçarola. Ah, até que enfim. É o do chapéu.
Ah, é esse aqui, o maluquinho do escuro. Não precisa. Aí me lascou.
esse mock aqui. Essa missão uma mão pra ver se termina. Descer, esquerda, descer, esquerda. De fio. Olha lá. Ela aqui. Cadê a Lagoas de Luna? É esse aqui. Tão pertinho, né? Completar mão a mão. Acho que é o finalzinho, eu acho. Ou não? Tô bastante ainda. Essa missão secundária que é só ir é mais fácil do que pegar essa missão que tinha. Pronto, parece um fio, onde encontrou isso? Poderia fazer um de um remock. Os pescadores. Meu pai não se preocupa, ele não vai precisar. Ele não navega, só dorme com o cúmplice na rede. Tem controle de transmissão. Mão a mão. Como é que é? Encontre alguém que precise de uma luneta. Eu acho que é o rapaz daqui, ó. Esse, então vem pra cá. Alguém precisa de água potável. Deserto venturoso. Cadê? Que deserto venturoso? É esse aqui. Deixa eu ver por onde que é mais fácil chegar. Por baixo ou por cima? Acho que é por cima. Baixo, não sei como é que tá a subida ali, né? Vamos por aqui.
Abençoado Fast Travel, mano. Deixa eu lembrar. Calma aí. Tá. Minha Disa, né? Mas eu tô no lugar certo, né? Mais ou menos. Pressione para ver detalhes da missão. Vou lembrar o tabuleiro de pedra. Ele é parte de uma antiga pedra geográfica com um templo distante. Pedir encontre a pedra geográfica. Mas acho que aqui eu ainda não cheguei, não. Ainda não cheguei. Pronto, como já tô aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu possa pegar esse fragmento. Vamos voltar pra cá, né?
Agora eu consigo chegar lá em cima, faz sim. Eu levei umas focas da outra vez. Ficou salvada. Deixa eu lembrar como é que é mesmo. Vamos, quatro espíritos e vamos que vamos. Xarabarumi. Opa. Caramba, onde é que eu tô? Ruínas Vento Brabas. Ok. Sai aqui, então. Começa aí, meu filho. Localizando Ruínas de Vento Braba. Ah, tá. Aqui vai ter um save. Vou ficar admirando as paradas. Coro uma creche na veia, coro uma creche.
Tô perdendo a chance de arrumar um dinheirinho aqui nas paradas. Olha eu ali. Ori! Você, você tá... Ok, né? Na frente vai ter dois caminhos. Nossa, deu enche ali, mas não enche meu coisinha, não? Ah, tá, encheu. Ah, acho que é o final da paradinha ali. Quebrou não, mano. Vou ter que voltar. Ah. Ih, rapaz, apareceu um capirotex. Eu controlo. Thank you.
Esse trajetinho, mesmo, né? Vamos lá. Merda, bicho miserável. Agora eu não sei se eu fiz a última side quest do jogo. A natureza de pedra é uma parte antiga da pedra geográfica. Um tempo estamos encontra a antiga pedra geográfica. Pergunta é, quem não quer calar? Onde eu estou? É? Respeito só. Será que é essa aqui? Bom, acho que é aqui. Será que é essa? Vai aqui no cantinho. Mas eu já vim aqui e não tinha nada. Mas você me zoou, né? Não, e no evento braba. Vamos ver aqui de novo.
Tinha que passar, mas deu logo a animação. Todos os segredos foram marcados no seu mapa. Agora dá pra dar uma limpa boa, hein, rapaz. O maluquinho que tava aqui. Preparado aqui, né? Tem coisa pra caramba, não custa nada. Treta.
Caralho, fui pro final do. Pô, fui pro final da bagaça sem querer, mano. Em vez de fazer a limpa. Ih, ela tem. Ih, rapaz! Que é isso tudo aqui, maluco? Bom, vamos ver o que, que vai dar aqui. Vazou. Corrompida pelo amar, pela amargura, né, meu filho? Tá porra, tem uma árvore aqui pra trás. Como é? Deixa eu olhar o restante aqui do mapa. Ah, tem um cristal aqui. Queria pegar só essas paradinhas, mano. Antes dessa cachaça toda, mas eu tenho que achar primeiro. O bagulho que salva aqui, pô, tá longe pra cacete. Mas tem um bagulho que salva aqui que tá perto. Oh, vou na árvore. Salvado aqui, não vai desligar, fechar essa live por aqui, porque tem muita água pra rolar ainda, joguinho grande, cara, eu não sei se tem como eu ver o tempo que eu tenho de jogo aqui. Placa de líderes, corredor. Como assim, corredor? Normal. Agora eu tô com 17 horas. 17 horas de jogo, mano.
O jogo é grande. O jogo é grande. Acho que dá pra rushar, mas. Jogando assim com calma. Tá osso, hein? Tá beleza. Por aqui. O que, mano? É muita coisa, muita coisa. Acho que da próxima live dá pra fazer a última parte. Pelo sim, pelo não. Eu salvava daqui. Vou salvar daqui, mano. Que eu não salvei o jogo, senão vai dar vai que, né? Ah, queda de luz, uma problemática. Daqui é pertinho. Pronto. Agora sim.